Olá pessoal, uma alegria, estamos na liderança do PSC na Câmara dos Deputados. E aqui ao meu lado, o deputado Chuchu Damolin. A partir de hoje, o deputado está assumindo a presidência estadual do Partido Social Cristão, com a responsabilidade de fazer uma chapa para deputados estaduais. Ele vem como candidato a deputado federal do PSC e, sem dúvida nenhuma, se tiver a oportunidade de termos candidato a senador e a governador, está com autorização para isso. Eu tenho certeza que no Mato Grosso o PSC está muito bem representado agora com o nosso querido deputado Chuchu Damolin. Um grande abraço para todos, Deus abençoe. Presidente, conte conosco. Nesse novo Brasil que está nascendo, o PSC vai fazer sua parte e o Mato Grosso certamente vai ter o nosso trabalho, dos nossos companheiros lá do partido, nossos prefeitos, vereadores, militantes, os candidatos. E principalmente, quem quiser vir somar conosco nesse novo projeto, é muito bem-vindo. Conto conosco. Muito obrigado pela confiança.